Good morning for everyone. I want to thank Cristina for this invitation and also the presence of all. I will do my presentation in Portuguese because I'm sure it will be better for all. Okay. O tema da minha apresentação envolve a contribuição da Ayahuasca para na construção de uma ética de responsabilidade pela conservação na Amazônia. So the theme of my presentation involves the contribution of Ayahuasca in the construction of a ethic of responsibility in the construction or the building of the Amazonia. Eu vou estar falando também, naturalmente, da minha experiência pessoal como um huasqueiro. I'll be speaking of my personal experiences as a huasqueiro. Porque bebo o chá huasca há 27 anos. Because I drink the huasca tea for 27 years. E juntamente com a minha família, together with my family, desenvolvendo todas essas atividades que foram faladas aqui, developing all these activities that have been spoken about here. Mas também vou estar falando a respeito de uma instituição religiosa no Brasil que usa o ayahuasca há mais de 50 anos. But also be speaking about a religious institution that uses ayahuasca in Brazil for more than 50 years. E tem papel importante no processo de reconhecimento institucional e liberação do uso do chá ayahuasca no Brasil e nos Estados Unidos. It has an important role in the recognition of the use of ayahuasca tea both in Brazil as well as in the United States. Esse chá, como foi falado, ele é originado de duas plantas da floresta amazônica. As it was said, this tea is originated from two plants from the Amazon forest. E eu estou certo que aqui todas as pessoas conhecem um pouco do quadro dramático de pressão sobre a floresta amazônica no momento. And I'm certain that everyone here knows at least a little bit about this situation and pressure about the Amazon forest. Nós tivemos uma redução significativa no desmatamento nos últimos 15 anos. We had a significant deforestation of the Amazon in the last 15 years. Mas as taxas de desmatamento ainda são muito altas. But the rates of deforestation are still very high. E a pressão não é só com relação ao desmatamento, mas também obras de infraestrutura. So the pressure is not only with regards to deforestation, but also infrastructure construction works. A expansão da pecuária e da soja em regiões onde era floresta. The expansion of farming and soy in the region of the forest. E destruição desse grande patrimônio cultural que com o genocídio de muitos grupos indígenas que ali vivem e viviam. And the destruction of this great cultural heritage of so many indigenous groups that there existed, lived there. É certo que isso se insere num contexto de uma crise civilizatória, como disse o pensador francês Edgar Morin. And this is inserted into a civilizational crisis, as it's been said by qual nome da pessoa? Edgar Morin. E o que nos levou a embarcar nesta aventura? Which brought us to embark on this adventure? Nós podemos identificar que a modernidade ela traz consigo essa afirmação da necessidade do domínio do homem sobre a natureza. Modernity brings with it the necessity for man to have the dominion of nature. Três pensadores aqui citados, entre tantos outros.
three thought leaders cited here as among many. Enfatizar a necessidade de que a natureza seja forçada a render seus segredos. Emphasize that nature needs to be forced to relinquish her secrets. E que o ser humano deve ser o senhor da natureza. And that the human being needs to be the lord of nature. Max Weber vai além, dizendo que nós precisamos desencantar o mundo. Max Weber said that we need to go beyond disenchanting the world. E isso é claro, porque se nós queremos fazer uma exploração na floresta e destruir a floresta, ela precisa estar desprovida de qualquer encanto. This is clear because if we need to do an exploration of the forest, it needs to be undone of it any enchantment. E na medida em que o homem moderno se começa a entender a humanidade na sua capacidade de dominar o mundo e de dominar os semelhantes. And at the rate in which the modern man sees himself in the capacity to dominate the world and his like in his fellow human beings. Isso explica muitos dos problemas que foram aqui citados. This explains a lot of the problems that were explained here. O fato é que a nossa civilização perdeu completamente a noção do limite e da medida. The fact is that our civilization completely lost the notion of measure and the notion of measure. E como consequências nós vemos esse quadro de injustiças ambientais que ocorrem em todo o mundo. The notion of measure and limits, and as a result we see this cases of injustices that occur throughout the world. E que os valores acabam sendo ditados pelo mercado. And that the values become dictated by the market. O próprio Mohan diz que o melhor das culturas nativas desaparece diante do pior das civilizações ocidentais. And Mohan said that the best of the cultures disappear before the worst of Western civilization. E um exemplo desse quadro nós vamos encontrar na história do Império Inca. An example of this case in the situation we'll find in the Inca Empire story. Que dominou toda vasta região nos Andes, incluindo parte da floresta amazônica. That dominated the vast region of the Andes and part of the Amazon, including. E nesse império que foi próspero e onde não havia pobreza e grande desenvolvimento. In this prosperous empire where there was no poverty and there was great development. Havia um princípio de estado que era chamado suma causae, ou em espanhol, buen vivir. There was a principle of the state called suma causae, which means good living. É o que esse princípio significa não equivale ao viver melhor. This doesn't mean to live better. Porque viver melhor implica numa comparação e frequentemente uns vivem melhor às custas dos outros. Which to live better indicates that some live better at the expense of others. E buen vivir requer, portanto, uma complementariedade. And buen vivir is good living requires a complementation. Nós vivemos melhor se todos estiverem vivendo melhor. We live better if all are living better. Se todos estiverem vivendo bem. If all are living well. E para a concretização desse bem viver é preciso harmonia, criatividade e todos esses princípios que são aí citados. And to make this a concrete reality, it's important to have balance, harmony and creativity in all of these things that are mentioned. E interessante porque quando os espanhóis chegaram no Império Inca por volta de 1500, it's interesting because when the Spaniards arrived to the Inca Empire around the 1500s, a capital do Império Inca, Cusco,
era maior do que Londres e Paris. The capital of the Inca Empire was bigger than London and Paris. Enquanto as capitais europeias o esgoto corria a céu aberto, em Cusco havia um sistema de saneamento. And while in the European capitals the sewage was in open air, it ran in open air, in Cusco they had the piping and the infrastructure with the sewage. E nos legaram, entre outras coisas, a Huasca, que expandiu do Império Inca para a Amazônia brasileira e peruana. And they gave to us ayahuasca that expanded from the Inca Empire to the Amazon. E qual é essa relação entre ayahuasca e suma causai, o buen vivir? So what's the relationship between ayahuasca and suma causai, which is the good living, buen vivir? Na experiência do chá ayahuasca dentro da união do vegetal. The experience of the ayahuasca tea within the união do vegetal. É muito fácil perceber que o homem vale pelo que serve e não pelo que tem ou pelo que sabe. It's very easy to perceive the man is worth how he serves and what he serves rather than what he has and what he knows. E que a natureza serve porque é superior. And nature serves because it is superior. Assim também de que tudo está interconectado e interdependente. And so as well that everything is interconnected and interdependent. Também no efeito da ayahuasca, como consequência dessa experiência do chá. And also in the effect of ayahuasca as a consequence of the experience of this tea. É possível perceber que o único domínio que cabe ao homem ter efetivamente é sobre seus impulsos autodestrutivos e também destrutivos com a natureza. Is that the only dominion that a human being has is the dominion to over self-destructive and destructive impulses over nature. Ainda sobre nessa experiência da ayahuasca, é possível perceber também a necessidade de construção de uma nova ética de respeito, de responsabilidade para com a natureza e outros seres e todos os seres vivos. So also within this experience of ayahuasca, it's important to perceive that the necessity to have this connection and respect with the other living beings, the connection as well. E ainda além disso, a ayahuasca proporciona uma experiência nova de reencantamento do mundo. And beyond this, ayahuasca provides a new opportunity for reenchantment of the world. E de uma relação com a natureza que não seja estritamente materialista. And of a relationship with nature that is not strictly material. E que possa promover um desenvolvimento mental, psíquico e emocional do ser humano. That may also develop the development, the psychic and the mental development of the human being. A nossa própria noção de desenvolvimento ainda é muito subdesenvolvida. Our own notion of development is still sub or underdeveloped. Bom, e essa experiência que eu estou relatando dentro da ayahuasca, ela ocorre neste Centro Espírita Beneficente União do Vegetal. So this experience that I'm relating, it occurs within this Beneficent Spiritist Center União do Vegetal. E eu vou falar um pouco sobre a contribuição dessa instituição religiosa para a concretização desse buen vivir. So I'm going to speak a little bit about the contribution of this religious institution to the concretization of this buen vivir, the good living. Essas imagens são de templos da União do Vegetal no Brasil. These images are of temples of the União do Vegetal in Brazil, in the Amazon.
E essa instituição foi criada por um seringueiro na floresta, no coração da floresta amazônica. So this institution was created by a rubber tree tapper in the heart of the Amazon forest. Um homem simples e dotado de uma grande sabedoria. A simple man and gifted with great wisdom. Que nós conhecemos como Mestre Gabriel. That we know him as Mestre Gabriel. E nas palavras dele, esta instituição foi criada com o objetivo de trazer mais paz ao mundo. And with his words, he said, this institution was created with the objective to bring peace to the world. E assim, entre as características que posso destacar da união do vegetal. And of the characteristics that I can highlight about the união vegetal. É o trabalho que faz em prol do desenvolvimento moral, espiritual e intelectual das virtudes do ser humano. It's about the development of the virtues, the moral, spiritual, and intellectual virtues of the human being. O vegetal é utilizado estritamente em rituais religiosos. The vegetal is used strictly in religious rituals. Não havendo comércio do vegetal. There's no commerce of the vegetal. E os dirigentes são eleitos. E não recebem nenhum salário por isso. The directors, the leadership are elected and have no salary. They gain no salary for this. Isso é criado dentro de um ambiente de simplicidade, que foi a união. This is created within an environment of simplicity, which is the união. Hoje é uma instituição que está presente nos Estados Unidos, em diversos outros países e nas principais cidades do Brasil. This is an institution that is present in the United States and many other countries and many cities and states in Brazil. E a União do Vegetal tem um papel extremamente importante nesse processo de reconhecimento do uso do vegetal como uma liberdade religiosa. And the União do Vegetal plays an important role within recognition of the use of the vegetal within the context of religious freedom. Tendo conduzido uma ação contra o governo americano que tentou impedir a entrada do vegetal nos Estados Unidos. Having conducted and direct a lawsuit, an action against the United States government that tried to impede the entrance of the vegetal in the United States. E a ação foi, o direito foi reconhecido pela Suprema Corte por unanimidade. And this right was recognized by the Supreme Court, unanimously recognized by the Supreme Court. Como impacto dessa crise civilizacional sobre o Ayahuasca, nós podemos citar aqui rapidamente o desaparecimento de um banco genético na floresta amazônica. As an impact of the civilizational crisis that we've mentioned here, we can mention that there was a disappearance of a genetic bank within the Amazon forest. O uso irresponsável que ainda se faz do vegetal em muitos lugares, principalmente no Brasil. The irresponsible use of the vegetal that is made done in many places, principally in Brazil. E as restrições à liberdade religiosa que ainda acontece em todo o mundo com relação à Ayahuasca. And the restrictions to religious freedom that still happen throughout the world with relation in respect to Ayahuasca. E as ações que a UDV desenvolve no sentido de dar mais sustentabilidade a práticas sustentáveis ligadas ao uso do chá. And the actions that the UDV develop with regards to more sustainable practices with the use of the tea. Inclui a criação de um departamento de plantio e meio ambiente. Includes the creation of a plantation department and environmental department. Dessa essa associação ecológica que foi falada. Of this ecological organization that was spoken of. E das áreas que foram adquiridas para conservação ambiental. The areas that were acquired for the environmental preservation. Para implantação de um banco genético também e formação de plantadores de mariri e chacrona. And for the implementation of a genetic bank and the formation and preparation of planters of mariri and chacrona. E mais algumas outras ações que a Novo Encanto desenvolve na área de educação ambiental numa dimensão da ecologia profunda.
and other actions that the new enchantment develop in the arena of a profound ecology. Com o intercâmbio intercultural com grupos indígenas, levando jovens para conhecerem e promoverem intercâmbio. And also with an exchange with indigenous groups, bringing young people to come to have an exchange. E apoiando o governo e outras organizações que trabalham pela conservação da Amazônia. And supporting the government and other organizations that work for the conservation of the Amazon. As imagens seguintes mostram expedições a essa área do Seringal Novo Encanto. This following images, they show the expeditions to the Seringal, this region of the forest called Novo Encanto. E conclui dizendo que a necessidade de construção de uma nova ética que possa contribuir para a conservação da Amazônia. And I conclude saying that, speaking about the necessity of this new ethic towards the conservation of the Amazon. E de que a OASCA pode fornecer uma contribuição efetiva para a realização desse bom viver. And also saying that OASCA can make a good contribution for the realization of this good living. Thank you very much.